Tu tá chegando aqui agora, seja bem-vindo. Esse é o canal Proscar Brasil. Bom, se tu não é inscrito no canal ainda, já clica no botãozinho embaixo, já te inscreve. Para se inscrever não paga nada e dessa forma tu nos ajuda aí, ó, a continuar fazendo vídeos. E também não esquece aí do like. Bom, pessoal, no vídeo de hoje seguimos aqui na saga do Siena, Siena do leilão, que arrematamos por R$ 2.300. Então, este belíssimo Siena 1999, 6 marchas, galera. Bom, no último vídeo aí, fizemos a preparação dos para-choques, né? Colocamos um para-choque traseiro aí usado, mas em bom estado. Já deixamos tudo no primer, né? A carroceria inteira está no primer, pronto para a gente fazer a pintura. Só que antes de a gente começar a pintura, galera, vamos ter que lixar tudo novamente. Então agora a gente vai lixar com uma lixa mais fina, né? Então a lixa 400, depois uma lixa 600, para deixar a superfície lisinha para receber a pintura. Então, ó, antes de começar a lixar, primeira coisa vai ser aplicar um controle de lixamento que vai ajudar muito aí agora quando a gente começar a lixar, né? E como é lixa hoje, ó, mecânico-chefe ainda não apareceu. Mas é isso aí, bora então começar a aplicação do controle de lixamento. Então agora a Siena tá estilizado aí com controle de lixamento. Bora começar a lixar, galera! Matheus, que apareceu só de noite pra lixar? Tá negociando, né? Teve que anoitecer primeiro. Agora eu vou tocar até as 5 horas da manhã. Ah, tá. Bom, pessoal, começando mais um dia por aqui, mais um dia na lixa. Hoje, graças a Deus, ó, um diazinho de sol, galera, clareou o céu, até que enfim parou de chover por aqui. Mas é isso aí, galera, vamos seguir lixando, tem muito carro para lixar ainda. Me abandonasse? Eu já lixei todo esse lado aí, cara. Tem pra fazer, né? Tava lavando roupa, não é mesmo? Não. Ah. Eu sempre tenho lavar roupa. Ah, mas é sem pegar, sim. O quê? Eu lixei todo o lado, mas... Olha aqui. Lixei todo esse lado aí, ó. Bom, depois de muito trabalho, o carro já tá todo lixado aí na lixa 400. Galera, agora vamos dar uma lixada aí na lixa 600. Vamos lavar bem o carro, né?
Ah, uma coisa que a gente vai fazer, vamos tirar os para-choques. Eu até tinha pensado em pintar os para-choques no lugar, galera, mas não tem como. Porque essas regiões aqui, ó, não vou conseguir pintar direito. E principalmente a parte de baixo do para-choque. Então, ó, aí a melhor coisa a fazer é arrancar fora os para-choques e a gente faz a carroceria primeiro, deixa os para-choques para depois. Toma. Né? Tira o para-choque. Vamos tirar os para-choques então? Tá, vamos tirar. Bom, então, ó, para-choques fora. Agora, galera, vamos aplicar um shampoo no carro, vamos lixar ele com a lixa 600, né? Tá quase na hora já de começar a máscara. Vamos lá, vou pegar a lixa 600 aí. Bom, ó, o carro tá lavado na lixa 600, agora a gente tem que lavar o ambiente, cara. Então vamos tirar o carro daqui agora, Kiki. Então agora o Kiki tá tirando o senão daqui. Pra gente lavar o chão aqui, dar uma água nas paredes, por tudo aqui, galera. Então, ó, com o ambiente lavado, agora sim vamos colocar o Siena de novo aí, mascarar e pintar, Kiki. Hoje sai pintura do Siena. A gente sai. Bom, agora a gente vai começar a hora que eu acho que é a mais chata de todo o processo, que é mascarar o carro. E galera, o Kiki sumiu do nada. Cara, o Kiki tava aqui agora. Aí quando eu olhei, não tá mais. Cadê o mecânico-chefe? Não tá? Aqui não tá? Cadê o Kiki? Sumiu? Então é isso aí, galera. Bora mascarar o carro aí. Bom, depois de muito trabalho, finalmente Siena tá todo mascarado, pronto pra gente começar a pintura. Eu acho que essa aqui é a parte mais difícil, hein, Ki? É pior até que lixar ou não? Ou lixar é mais difícil? Não, lixar é mais difícil. Ah, que não gosta de lixa, né? Você tá de lixa. Bom, então ó, vamos começar a pintar agora. E vamos na tinta da onde, Kiki? Max Tinta. É isso aí. Bom, pessoal, então a pistola tá carregada. Primeiro eu vou começar pintando ali, ó, a volta do porta-malas, as entradas de portas traseiras e aqui a parte de dentro, os paralamas dianteiros. Então bora começar, galera. Bom, pessoal, antes da gente começar a pintura do Siena, vou interromper o vídeo por um minutinho aqui,
porque eu tenho um assunto muito importante para falar com vocês. Galera, a gente está passando aqui pela uma das maiores tragédias do Rio Grande do Sul. Então tem muita gente aí que perdeu tudo, está fora de casa, muita gente perdeu a vida, galera. Então, ó, uma maneira que a gente encontrou de ajudar aí é divulgando uma vaquinha que está sendo feita aí pelos influenciadores do Rio Grande do Sul, né? Então, o que tu conseguir contribuir para ajudar esse pessoal que está passando muito trabalho, graças a Deus aqui nossa região não foi afetada, estamos bem, né? Mas tem muita gente aí passando muito trabalho, muita dificuldade. Então aí, qualquer valor que tu puder ajudar, eu vou deixar aí na tela o Pix. Então, bora seguir na pintura do Ciano. Bom, agora bora começar a pintura por fora do Ciano, então, velho. Pessoal, então tá em cena com a primeira demão aplicada. Já ficou bonito, hein, Pi? Ó, uma demão ficou bonito já, hein? Tá bom. Bora seguir, então. Então tá aí Ciena finalmente pintado. Mas tá faltando uma coisa aí, Kiki. O que que tá faltando, Kiki? É o verniz, né? O carro tá sem brilho. Kiki olhou assim, mas não ficou bonito assim, tem que aplicar o verniz. Então, galera, essa é uma pintura poliéster, então quer dizer que exige a aplicação do verniz. Bom, mas antes de a gente aplicar o verniz, eu vou fazer uma coisa aqui agora. Sabe o que que eu vou fazer aqui? Vou passar um pano pega-pó na pintura. Olha aqui. Até aqui, ó, aqui, olha aqui. Ó. Vamos tirar as sujeirinhas aqui agora, ó. Cara, esse paninho pega-pó é top, top. Tem que abrir ele aqui, galera. Tô com uma mão só. Poeira da pintura que voltou pro teto. Então, ó, com esse paninho pega-pó a gente vai tirar toda essa poeira. Entendeu? Ó. Tu vê? Tá seco, seco, seco ali. Olha lá onde eu não tirei a poeira ainda, com marca. Olha lá, olha lá. Tá vendo? Diferença, né? Olha aqui. Viste lá? O que acontece, galera? Se eu aplicar o verniz aqui com essa poeira, não dá tanto brilho, cara. Entendeu? Uma coisa muito importante, não vai passar o pano pega-pó no verniz. Aí vai dar B.O. aqui. Partiu agora então pro verniz. Verniz CC910 lá da Marquinhos. Agora vai vir o brilho, Kiki. Agora vamos ver se vai abrir o vidro. Thank you.
whip up my appetite. Don't leave me high and dry. Bom, pessoal, então tá aí Siena com verniz aplicado. Ó, e a Vanessa chegou aqui pra avaliar. E aí, Vanessa, o que que tu achou, Vanessa? Tu acha que aquele Siena caco melhorou ou não? Que melhorou, que tu... melhorou. Agora, a Vanessa não agora, queria que eu comprasse o Siena, cara. Tem vantagem. Ó, olha ele desse ângulo aqui, ó, pra tem te ver. Tem muito trabalho, né, gente? Pra te dar um tá? Não, não, tá bom, tá bom. Isso não parece uma maçã do amor. Aí, dessa vez tu te puxou, hein? Hã? Tá. Quer dizer, tá bem melhor que a do Verona. A pendura? Tu não achou? É. Eu achei. Não achou? O Verona foi mais caro do que laranja. Isso aqui não, é só umas coisinhas que gostam, um bichinho que cacha. Sim, mas eu tinha que ir pra polir, né? Mas sim. Polir. Não, mas eu digo, do Verona ficou casca da laranja assim que a gente tinha. Esse carro, se deixasse assim, não dava nada. Porque não, isso aí tá zero. Se deixasse assim, é. Porque baita brilho, né? Ó, oh, pra pinturinha, feita em casa. Tá zero. Não, e que tinta bem bonita, né? Bonita. Tem um... Não, assim, ó, a pinturinha é caseira, mas o material de primeira linha. Primeira, né? É. E os equipamentos são bem. E ela já tem um brilho assim dentro dela, ela é metálica. Bem metálica, ó. Que linda. Bom, chegou a hora de desmascarar o carro, Kiki. Temos que tirar o quanto antes. O que acontece? Começa a secar o verniz contra a fita aqui, ó. E aí depois arranca tudo. Ó, já tem que ser com cuidado, hein, Kiki. Eu vou abrir a porta aqui para tirar isso.
Então tá aí, Siena desmascarado. Desmascarou Siena. Tchê, ficou mais bonito ainda agora sem os plásticos. Agora hein? Ficou bonito. Agora sim. Precinho sentou bem, né, cara? Ah, e depois vai mais o frizinho na porta. Ali vai depois embaixo. Aqui mas depois. Já. Depois ainda tem as rodas, estão sendo diamantadas. Ah, aí sim, aí vai ficar parecendo se eu emocionado. Vai valer 15 meses, cara. Tchê, mas, cara, não dá pra acreditar que aquele Siena veio, só que era. Vai, essa lateral aí. Tava feia, né? Aquela porta também tava feia, né? Tava. Ah! Aquela porta tava horrível, cara. Tá bom? Tô despedaçado ali, ó. Quem viu o vídeo antes? Quem né? te viu, quem te vê, hein? Aí. Agora depois com a rodinha diamantada. Vai ficar bonito. Pneu novo. Se a pessoa não conhecer esse carro antes, nunca ia dizer que ele sofreu o que ele sofreu na vida. Mas é um Siena com 100 mil quilômetros, né? Sim. Bom, então, eu acho que tá sendo uma das reformas mais rápidas do canal. Essa sim tu conseguiu fazer o projeto rápido. Que ele sempre quer fazer, né? Mas eu acho que menos de uma semana já tá pintado o carro, né? É. Ah, com certeza. Foi a jata com esse. Bom, agora faltou só os para-choques. É. Né? Os para-choques ainda tem aqueles detalhes pretos ali que eu vou fazer no bumper coat. Então eu deixei pra fazer depois que tinha a parte de baixo também. A gente faz fora, vai ficar melhor os para-choques. Mas a carroceria tá pintada. Né? Então com a carroceria pintada, vamos encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês estejam gostando aí, ó, da saga do Siena. Ah, ó. Tá se bonito, tá gostando, não esquece do like. E também, Vanessa, vamos falar pra galera sobre o Prêmio Best? Ah, galera, né? A gente tá... Primeiro agradecer isso aí, porque depois que a gente falou a primeira vez, a gente passou pra primeiro lugar. Olha aí, não sei o dia que esse vídeo for ao ar, gente. Ainda vai estar em primeiro lugar. Mas hoje, já vamos agradecer aí. Hoje é dia 3 de maio e a gente tá em primeiro lugar aí no, na parcial, né? Então, galera, continuem votando em nós aí. Vou deixar no link aí. Na descrição o link da votação, tá bom? É isso aí. Valeu. Vamos ganhar esse prêmio aí. Isso aí, galera. Com a ajuda de vocês. Show de bola. Bom, vamos falar pra galera também do nosso consórcio Projetcar. Então o contato tá aí na descrição do vídeo. Kiki, vamos falar pro pessoal então dos nossos apoiadores? Pneu Story. Pneu Story, então pneu de qualidade, melhores marcas do mercado, que já tá vindo 4 pneus Itaro, é lá na Pneu Story. E tem nosso desconto Project Car, que o preço que é bom fica melhor ainda. Loja do Mecânico. Então ferramentas? Forte, gente. Cara, estamos usando um compressorzinho top, lá da Loja do Mecânico. Fora cara, todas as outras todas, né? Tudo lá da Loja do Mecânico. É que o compressor hoje foi peça fundamental na pintura. Cara, tu tem um compressor bom que não deixa na mão, é outra coisa. E a galera aí que quer garantir uma ferramenta de qualidade e ainda quer concorrer a 11 motos, aí fechou todas, né? Então, são 10 motos CG 160 mais uma moto Ninja e tu vai concorrer essas motos aí nas compras a partir de R$250 e ganha um cupom. Isso aí, vai acumulando cupom. Quanto mais gastar, mais ganha cupom. E tem mais o nosso desconto aí, ó. Project Car, 5% de desconto aí nas compras a prazo. Pode. E aí, Henrique? Chegou, Henrique. O que, que tu achou da pintura do pai aí, ó? Ficou bonito o carro ou não? Sim. E temos que agradecer também a Maxi Tintas aí, ó. Isso, a Maxi. Com certeza. Por todos os produtos de qualidade aí que estão no Siena. Isso. Vocês têm 10% de desconto Maxi Tintas. Na primeira compra é só usar o cupom Project Car. Esse Siena tá uma maçã do amor e o Henrique tá comendo a maçã ali, ó. Esse Siena é cor de maçã do amor. É, exatamente. Não dá! Mas eu vou pintar aí. Tá pintado. Pobre do Henrique, olha a hora que é, ele tá com fome. Claro. Tô prometendo uma pizza pra ele, ó. A hora que o Higiene não termina nunca de pintar. Mas aí por que que vão comer uma pizza? Ah, é? Parabenizar já, ó. A Crisele. A Crisiane. As gêmeas do seu Kiki. Nem o Kiki sabe o nome da filha, mas. É, ele que inventou esses nomes aí, ó. Crisiane, Crisele. Tudo vindo da Crise. Da Crisio. Bem criativo. Então, parabéns pras gurias aí, ó. Minhas filhas. Apple. Ah, isso aí. Então, mais uma data. Bom, pessoal. Então, até o próximo vídeo. É com nós.